todos que têm fôlego, louve ao Senhor. Deus quer te achar. Deus está te procurando. Verdadeiro adorador, ele louva a Deus em qualquer situação. O verdadeiro adorador, mesmo que ele esteja aqui com sono, ele vai no banheiro, lava o rosto e continua exaltando o nome do Senhor. Alacamão de Oragassúria. Que quando Paulo e Silas expulsou o espírito maligno dessa jovem, a Bíblia vai dizer que os seus senhores, eles ficam irados, senhores, eles ficam endemoniados, e a Bíblia diz que agora os senhores dessa menina vai pegar Paulo e Silas e levar para a praça. E o decreto, aquilo que ele estava falando é esse: esses dois homens estão perturbando a nossa cidade. Deus está colocando por terra cadeia, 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 algemas estão sendo quebradas. Uracamandora da Sé. Aleluia! Ó Deus de Israel! Ó Deus de Israel, eu sei. Feche os seus olhos. E não vinha este mundo. Se você está aqui para louvar a Deus, louve. Uracamandora da Sé. Toque Jesus agora! Toque Jesus agora! Olha a virtude! Olha a virtude! Olha quando nós tocamos em Cristo! A nossa vida é restaurada! Toque em Cristo agora! Toca, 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 toca! Toque!